Eu já fiz um vídeo completo sobre o review desse meu pedalboard, que eu uso notebook com o BIAS FX2 e o TS Mega, que é um controlador MIDI. Agora falando sobre o backup completo do BIAS FX2, você vai vir aqui em Documentos, Positive Grid. Essa pasta aqui vai estar todas as configurações do seu BIAS. Já está tudo configurado, você copia ela para alguma pasta que você faz backup aí, por exemplo. Eu tenho aqui o instalador do BIAS, o instalador do Drive e o backup. Aí supondo, você acabou de formatar seu PC, instalou o BIAS, fez o backup de algum HD externo, alguma coisa assim. Você vai aqui na pasta que a gente copiou, BIAS FX2, copia, vai lá para Documentos, Positive Grid, dá um Ctrl V aqui para colar e substitui tudo que pedir para substituir. E suas configurações vão estar todas feitas. O nome dos plugins, a ordem, os endereçamentos do MIDI, está tudo completo. Bom, é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês puderem deixar o like, comentar e conferir o outro vídeo, que lá está tudo completo, o review, eu explico em detalhes isso aqui e mostro os timbres. Grande abraço, galera.